Qualquer pessoa pode ter a vida dos sonhos se ela é certa ou errada, se não é pecado ter prosperidade. Minha resposta com 100% de certeza é uma só. Seus sonhos são vibração, suas metas são energia. Prosperidade financeira é energia que recebemos por estar agindo de acordo com as leis universais. Essas leis não são certas e nem erradas. Elas são leis que permeiam tudo desde o início dos tempos. Como permearão até o final? São leis naturais que, se seguidas, farão com que o universo apoie você. Essas energias se manifestam fisicamente como dinheiro, bens materiais e possibilitam energizar, materializar e realizar o seu objetivo no mundo.